quando Nunes falou do Paulo Freire, veio-me à cabeça a palavra desencontro. E acho que a nossa profissão é feita de muitos desencontros históricos. E no meu ponto pessoal, né, que se refere à minha vida, que me tenho batido tanto por tentar compreender a congruência possível do ato educativo, tentei alguns encontros com alguns pedagogos, que resultaram quase sempre em desencontros. É o caso em 66, quando procuro conhecer pessoalmente o Freinet, em Perpignan, e ele pela primeira vez não vai ao congresso e morre uns meses depois. Com Paulo Freire, nos anos 80, quando fui convidado para trabalhar na organização da escola de administração da Guiné, o Paulo Freire estava na Guiné, procurámos encontrar-nos, mas apenas nos pudemos ver ao longe no aeroporto de Bissau. São destas duas pessoas, são duas pessoas que preenchem o meu imaginário pedagógico e com as quais eu gostava de ter discutido algumas coisas interessantes e problemáticas do pensamento deles e do meu posicionamento, que é de muita estima em relação ao que fizeram. Já que falamos de desencontros e equívocos, queria vos dizer mais alguma coisa sobre isso. Isto é, este conceito de inclusão, de inclusividade, de educação inclusiva, espero que não seja mais um caminho perdido, um desencontro, nas nossas profissões. E digo, com empenhamento. Vou-vos recordar dois equívocos, do princípio do século. Um deles, é o nosso desencontro em relação aos, médicos que foram pedagogos e que marcaram a transição do século quanto às ideias pedagógicas. O José Crowley, Montessori, cá em Portugal, o Vítor Fontes, uma quantidade deles. Foram homens e mulheres que, pelo seu prestígio profissional, eram médicos, vieram marcar também muito a pedagogia. Acontece por tanto que ainda sofremos a presença fantasmática dessas pessoas. Eu digo fantasmática. Porque, quanto a mim, a pedagogia não poderá progredir enquanto vivermos debaixo dos fantasmas da médico-pedagogia. O que aconteceu nessa altura? Um de Crowley, como a Maria Montessori, por exemplo, quase o que se limitaram a fazer foi dizer-nos que quando a medicina não tinha mais forças, saber, cultura para ajudar a resolver o problema de muitas crianças com problemas e outras que não tinham, que recorriam à pedagogia. E tinham ido buscar aquilo que havia de mais avançado no conhecimento pedagógico para tentar resolver os problemas que se colocavam na escola. Portanto, apropriaram-se do saber histórico da pedagogia, foram buscar a pedagogia de ponta
e trabalharam com essa pedagogia de ponta. O que fizemos nós, professores? Dissemos: se aquela pedagogia é a pedagogia que resolve os problemas dos meninos e das meninas que têm problemas, então aquela pedagogia não é para mim. Aquela pedagogia é uma pedagogia especial para as coisas especiais. Eu continuo a trabalhar com a pedagogia da Idade Média. Foi o que respondemos socialmente nesse tempo. Outro equívoco: nos primeiros anos do século, o Dr. Simon e o Binet foram encarregados pelo Estado francês de estudar o problema dos meninos e das meninas que estavam nas escolas de Paris e que tinham pouco aproveitamento escolar, isto é, que não seguiam as lições dos seus professores ao ritmo que os seus professores impunham. O que fez o Binet e o Dr. Simon? Criaram uma escala para apurar das percentagens e dos desvios das crianças em relação a um conjunto de problemas e de conhecimentos escolares, académicos, ou muito contaminados pelas coisas académicas. E vieram criar a famosa escala de inteligência do Binet Simon. Essa escala foi aplicada nessas escolas e isso permitiu-lhes, em nome da ciência, retirar um conjunto grande de crianças das escolas de Paris para outras escolas ao lado, para outras turmas ao lado, a que eles chamaram classes de aperfeiçoamento. Isto é, havia umas classes ao lado que aperfeiçoavam pessoas para voltar a integrá-las naquelas classes com os alunos que supostamente iam atrás dos discursos dos professores. E aqueles que não seguiam esse discurso, isto é, as lições, esses iam para aperfeiçoamento. Chegados ao fim do século, apercebemos que eles não se aperfeiçoavam. Isto é, que quando se criam classes de aperfeiçoamento, os seres humanos não se aperfeiçoam para voltar às classes comuns e, portanto, foram-se perdendo em filas sistematicamente paralelas ao longo do século. Era uma história suficientemente exemplar para que os governos não tivessem o atrevimento. Eu não digo o resto, gostamos de dizer os portugueses. O atrevimento de criar, no fim do século, turmas de aperfeiçoamento, mesmo que lhes chamemos currículos alternativos. Bem, este equívoco é muito maior, porque imaginem que os professores de Paris ficaram furiosos com o Sr. Binet, porque afinal o Sr. Binet lhes tinha deixado nas classes os meninos irrequietos e tinha levado os meninos que se portavam bem, furiosíssimos. Efetivamente, aquela escala não apurava esse fenómeno, não é? Dos problemas de comportamento. Só apurava do rendimento em determinadas circunstâncias. Está um gesto de boa vontade e apoiado cientificamente e que cria um hábito que se virou contra nós. Quer dizer, todas essas soluções paralelas
de resolução dos problemas das crianças que andam nas escolas, eticamente, viram-se contra os professores. Isto é, no plano inconsciente, ou no plano da ética profissional, nenhum professor exclui um aluno, mesmo em nome de um gesto defendido por uma escala de inteligência, nenhum professor se sente bem. Sente inevitavelmente a sua incapacidade profissional perante essas medidas de apoio externo. Essas fantasias sociais de socorro à profissão. E este mal-estar moral tem degradado as nossas consciências, o nosso bem-estar, o prazer de ser professor, etc. Foram muito importantes os psicólogos desse tempo, foram muito importantes os médicos pedagogos, mas para a nossa profissão, não, obrigado. Se não, obrigado, então temos que construir a profissão com os ingredientes necessários a fazer desenvolver no plano educativo e escolar os alunos. Com colaborações externas, possivelmente, mas não pedindo aos outros que façam por nós aquilo que supostamente é da nossa profissão. É assim que, ao longo do século, fomos experimentando sempre, tateando sempre, novas formas, nem sempre as melhores, de cuidarem deste susto brutal que é ter na escola, tendencialmente, todos os cidadãos de um país. O problema de Paris no princípio do século era o problema que se nos coloca hoje em Portugal. E eles? Esse problema colocou-se no princípio do século. Quer dizer que o acesso, que se diz democrático, o acesso de todos os cidadãos à escola veio pregar um susto à nossa cultura, porque nós estávamos preparados para ser preceptores de príncipes. Nós estávamos preparados para ser professores de massas. E é isso que se trata hoje, é do direito de todos os cidadãos de um país acederem à escola, serem e acolhidos, ensinados, educados. E esta é a nossa função social. E é para isso que somos professores. Não foi para outra coisa. É para isto. E como vivemos tão isolados uns dos outros, não ousamos ajudar-nos a resolver este problema fermento. Herdarmos uma cultura de preceptores de príncipes e termos de ser profissionais e numa democracia e em escolas populares, como diriam no princípio do século, e que hoje queremos dizer escolas com uma educação inclusiva, que inclua todo o tipo de cidadãos que têm o direito de o ser numa sociedade democrática. Educação inclusiva quer dizer isso. É o equivalente ao grande sonho de uma escola pública, uma escola pública popular para as massas e uma escola de qualidade. Muitos se bateram por uma escola de grande qualidade,
pesar sempre às massas. Freinet, Paulo Freire, etc. Muitos ainda hoje no mundo. E aqui, em Portugal. Inclusivo é isso. É uma finalidade enorme. É uma aspiração que tem que ser de todos nós. Senão, é um novo equívoco. Mas se for um novo equívoco, quer dizer que nós não queremos uma sociedade democrática. E isso é imperioso que o saibamos e que o possamos dizer. A nossa responsabilidade é tal que, se isso não ficar claro, será extremamente perigoso. Nós temos que ceder, nós professores, se efetivamente queremos uma sociedade democrática, isto é, preparar os cidadãos em criança a criarem-se para a democracia, ou se isso nos é indiferente. Se isso nos é indiferente, uma educação inclusiva, numa escola para todos, não vai ser possível. E então é um novo equívoco. Se nós achamos que merece a pena que os cidadãos tenham esses direitos, se não recusamos aos nossos alunos o direito pleno da cidadania, numa escola que um dia seja democrática, não há escolas democráticas, eu não conheço, há tentativas frustras de criar uma democraticidade nas escolas. Mas a democraticidade nas escolas tem que passar pela democraticidade nas relações. Tem que passar pela paridade nas decisões. E para isso temos que reconhecer os alunos como pessoas a dialogarem connosco. E não, como no tempo dos liceus, os professores a pensarem-se a ensinar os alunos todos como se fosse um que era o mesmo dos liceus. Essa obstinação louca dos professores do liceu a ensinarem turmas e turmas de alunos e olharem para eles como se fosse um. É o delírio. Mas foi um delírio cultivado. É um delírio como dado de cultura. E podemos dizê-lo hoje com respeito por eles, mas dizendo foi um tempo. Esse tempo passou, deve ter passado definitivamente. Então nós sentimos cada vez com mais experiência no passado, mas mais pobres na construção da cultura pedagógica para hoje. A cultura pedagógica para hoje, os desafios de hoje, podem ser feitos com os contributos do passado, mas têm que ser vocês a construir a pedagogia de hoje. Porque os desafios são completamente diferentes. E essa é a grande aventura, esse é o grande desafio, mas essa é a grande dor e a grande angústia. Temos esta imensa tarefa e este enorme prazer de podermos construir as práticas pedagógicas para hoje, como provavelmente nenhuma geração foi desafiada coletivamente a essa aventura. Mas isso gera-nos muito mal-estar, muita ansiedade, muita culpabilidade. Na verdade. E sobretudo hoje, os outros que são o nosso inferno, como diria o Sartre, os outros estão atentos à função social que nós desempenhamos. Nem vale a pena dizer se vai ser ou não assim. É assim. Os pais, os autarcas, os cidadãos ativos, que pensam nas coisas, estão com os olhos postos em nós. Todos nós sabemos. Isso gera-nos ansiedade. Só quem
trabalhou com cegos como eu, e alguns haverá aqui, percebe o que se está a passar hoje. Os cegos, uma das coisas mais violentas da sua socialização é poderem interiorizar saudavelmente, que é dificílimo, o olhar dos outros e não poder desviar o olhar dos outros com o seu olhar. Nós desviamos o olhar dos outros com o nosso olhar. Os cegos não. E não podemos fazer de cegos hoje para a construção de uma educação inclusiva. Isso para mim é evidente. Aquilo que nos pode dar maior saúde mental será refletir vigorosamente nisso, que apesar dos outros estarem atentos ao que eu faço, porque eu cometi a ousadia de assumir profissionalmente que era capaz de educar os filhos dos outros, poucos cidadãos assumem esse atrevimento. E esse atrevimento paga-se moralmente. Porque é que só alguns ousam dizer que hão de ser profissionais, ganhar dinheiro, vender o seu trabalho para educar os filhos dos outros, enquanto profissionais? Quando nós desencadeamos isto, desencadeamos a tragédia. E fazemos exatamente aquilo que os heróis, os semi-heróis da Grécia, faziam em relação aos deuses. Nós ousamos isso. Então temos que assumir as consequências dessa ousadia. Temos de ser olhados por todos, porque estamos educados os filhos e como profissionais. Isto é, sujeitos a controle. São coisas que vale a pena ir falando delas, para que o dia-a-dia nos possa ser mais agradável. Ocultar todos estes obstáculos interiores, estes equívocos, estes encontros, estes fantasmas, não é bom para uma profissão tão debaixo das luzes, não é? E a única maneira não é inventar formas de nos libertarmos da responsabilidade. É juntarmos. É dialogarmos uns com os outros, conversarmos uns com os outros e reconhecermos a fragilidade impressionante de cada um de nós como educador. E se assumirmos finalmente a nossa ignorância e a nossa fragilidade, o que fica é termos de colaborar uns com os outros, termos de ajudar-nos uns aos outros. E é isso que não existe nas escolas ainda, ajudar. Não há cooperação. Fomos iludidos na nossa cultura e na nossa formação a contar connosco individualmente como sábios professores. Não é possível. Não serve. Não tem sentido. Portanto, se não tem sentido, é em cooperação que podemos aprender a ajudar os outros. Isto que vos disse são as conclusões a que a sociedade chegou através dos seus peritos e dos programadores, dos organizadores, dos políticos, de todos, que chegaram à conclusão que, inclusive, a aspiração
a uma educação individualista era impossível e intratável, porque conduziu a coisas sem sentido. Eu ia dizer estúpidas, quer dizer, sem inteligência. E hoje estamos quase todos de acordo, mesmo aqueles que defenderam o individualismo acérrimo na educação, em que a qualidade na educação só é possível quando os alunos, eles, se ajudam uns aos outros a aprender, e nós também. Quer dizer, não é possível hoje continuar a pensar que um aluno deve estar sozinho, isolado, a trabalhar e a aprender e a seguir as lições do professor, porque está a perder muitas coisas. E não há o direito de fazer perder a interajuda, a colaboração, a construção da inteligência, que é um bem coletivo e é uma construção social. A inteligência não se constrói numa pessoa, de uma pessoa a uma pessoa. É uma construção social. Os saberes, todos os saberes, são uma construção social. Porquê iludirmos isto que sabemos hoje e que não temos medo que assim seja? Só porque não é aquilo que nos disseram no passado que era. Então, uma educação inclusiva tem que assentar em dois grandes pressupostos. O da cooperação, é por isso que até os americanos, vejam lá, fazem da aprendizagem cooperativa um cavalo de batalha. Aquele país, aqueles 50 países, fazem hoje da cooperação, das aprendizagens cooperativas, a grande marca da América. Tiveram de chegar a esse conhecimento. Quer dizer, os alunos não mais podem ser colocados um contra as costas do outro para não copiar. Se copiar é tão bom, se é decisivo para construir uma cultura e um saber e uma personalidade. Nós estamos todos os dias a copiar tudo, das televisões, dos jornais, das revistas. É uma inevitabilidade. É assim que se constrói a cultura. E, portanto, porque roubarmos essa possibilidade maravilhosa, não é? De interagir, de poder se copiar, se for necessário. Ninguém copia tal e qualmente. Era impossível. Quando um aluno olha para o trabalho do outro, está a reestruturar. Se formos ver, parece igual, mas se olharem com olhos de ver, verão que é diferente. Mesmo que copiar um desenho, mesmo que copiar um trabalho. Só se vocês não deixarem, está aflitíssimo e copia a parte morfológica, a parte externa do que quis copiar, não é? Pronto. Emocionado, estar à pressa para passar para ali. De outro modo, se o deixarem, as pessoas copiam tudo com inteligência. Fazem passar tudo por esse coador que é a individualidade. Mas não vejo que se possa estar na escola sem copiar. Quer dizer, até na Idade Média se copiavam os autores, isto é, os consagrados, aqueles que não era proibido copiar. Felizmente,